Oi, eu sou a Jenny, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E se você tiver a fim de uma conturbada Red Dead Online com muito ouro e dinheiro, é comigo e com o meu parceiro. Contas surpadas no PS4, PS5 e PC é comigo. Meu zap para contato tá na descrição do vídeo. E já no Xbox em geral, é com o amigo e parceiro Cristo Rockstar Player. Link do canal do parceiro e também zap para contato na descrição do vídeo. Meus amores, hoje é quinta-feira, dia de atualização semanal no Red Dead Online. E olha só, o mapa todo voltou a ficar verdinho, a neve já foi embora e já chegou vários novos benefícios com essa nova atualização semanal. E a primeira coisa que vamos conferir, que chegou desde terça-feira, é a coleção de herborista que a Dona Madame Nazar está pedindo. E você precisa ter a planta sanguinária, margarida chocolate e também a ameixa do riacho para estar ganhando 60 dólares e também 1000 de XP pela coleção semanal. Essa semana, galera, vocês terão uma ótima oportunidade para aproveitar aqui na parte de início rápido. A série em destaque está pagando duas vezes mais de dinheiro e também de XP. Olha que oportunidade maravilhosa para você estar ganhando aí dinheiro e também XP extra. E na parte aqui, olha, de disponível para história, que são aquelas missões lá de história que você faz do Red Dead Online, você vai ganhar duas vezes mais de ouro e também de dinheiro. Mais uma oportunidade aí maravilhosa para a gente encher nosso bolso de dinheiro e também de ouro. Aqui com a nossa queridíssima Madame Nazar, temos apenas promoção em chapéu. Boina de Anisburgo está custando 133 dólares. A Boina Pacific está custando 140 dólares na promoção, bem baratinho, né? Cartola está custando 217 dólares. E esses três aqui, olha, a Boina de Anisburgo, Boina Pacific e a Cartola são das três missões lá que você precisa fazer do dinheiro sujo para poder desbloquear elas, tá? A Bordal aqui, olha, esse chapéu aqui, Bordal, está também na promoção. Não tô vendo o preço, galera. Vocês não estão vindo, na verdade, porque eu já adquiri esse chapéu antes. A Cartola Stuart aqui, que é do ofício do Moonshine, está custando 175 dólares na promoção. E o chapéu Expedição, que é do ofício do colecionador, de 6 barras de ouro por 4 barras de ouro. E aqueles que desejam tratar de negócio com a Madame Nazar, ela se encontra aqui logo abaixo da cidade de Thumbewood, também abaixo aqui do Rio Bravo. Aqui no estábulo temos promoções de cavalo e também provisões para cavalo. Vamos conferir primeiro os cavalos aqui que estão em promoção e primeiro na parte de corrida. O Nocota aqui está em promoção. O Ruano Azulado aí está na promoção custando 91 dólares apenas. O Ruano Branco também pelo mesmo valor. O controle desses cavalos aqui são corrida. E também o Ruano Manchado Invertido. Esse cavalo aqui é excelente. Eu tenho ele, corre pra caramba. E se você aí quiser correr corrida de cavalo no Red Dead Online, é um excelente cavalo para isso. E tá custando 12 barrinhas de ouro na promoção. Além de ter também uma ótima velocidade e aceleração. E aqui na parte de multiclasse, a raça Mustang aí tá com várias promoções. O Baio Selvagem tá custando 91 dólares e também o Gruno Doom. São cavalos base aí da raça do Mustang, galera. Não recomendo vocês estarem comprando, apesar que tá bem baratinho. O Baio Trigado já melhora um pouco e tá custando 9 barras de ouro com oferta. Temos também o Gateado custando 350 dólares. É um excelente cavalo para iniciante aqui, porque você não precisa de nível nenhum para comprar ele. É bem baratinho, a velocidade e aceleração é muito boa e também a base de fôlego e de vida. O Preto Oveiro, que parece muito o cavalo do Maika do modo história, tá custando 14 barras de ouro e olha que cavalo lindo, galera. É um excelente cavalo também e esse preço tá muito bom. Temos também o Alazão Toveiro, também recomendo para iniciante, custando 350 dólares. E Oveiro Doom Avermelhado, também pelo mesmo valor. E aqui na parte de provisões para cavalo, a maçã, a beterraba, a cenoura e o aipó, tá tudo aí para você resgatar de forma gratuita. Então, bora fazer estoque. Aqui no armazém geral, na parte de comida fresca,
todas elas aqui estão com promoção, como a maçã, cenoura, o pêssego, o milho, também temos pera. A pera mesmo é o ingrediente para você fazer aí sua bebidinha do moonshine, tá? Também temos aqui carne seca, olha só, carne naturada, pedaço de queijo, pedaço de carne de primeira e também lombo de porco. E aqui na parte da roupa temos dois chapéus por estoque limitado. Esse cosaco aqui tá custando 103 dólares. Olha que lindinho, dá para você fazer um traje russo. E o segundo é a cartola chaminé, tem várias cores aqui e está custando apenas 93 dólares. E todos os outros chapéus, incluindo os comprados de ouro, também tá com promoção aí, olha, para você escolher à vontade e comprar o que você quiser. Temos esse casaco aqui em estoque limitado, ele é lindo demais, principalmente nessa cor aqui preta e marrom. E bora aproveitar, galera, porque estoque limitado dura uma semana. Às vezes, aí, bem raro, a Rockstar coloca duas semanas as roupas em estoque limitado. Olha que coisa mais linda essa cor aqui, ó. E tem outras cores para você escolher e esse casaco tá custando apenas 131 dólares. Mais uma peça por estoque limitado e essa calça aqui, calça amarradas. Mais uma peça por estoque limitado e essa meia aqui que você pode fazer um traje de dormir. Temos aqui, ó, várias cores e tá custando apenas 2 barrinhas de ouro. O sapato salter também volta com estoque limitado, tá custando 117 dólares. A luvinha também que retorna em estoque limitado, essa luva aqui felpudas, está custando 120 dólares. E foi isso, meus amores. Isso aí foi as principais novidades da atualização semanal. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou do conteúdo do canal, se inscreve aí no canal para ajudar o trampo. Deixe seu like e também sua inscrição. Obrigado por assistir o vídeo até aqui, tá? Valeu demais!